Para mim, a experiência de mudar para outro país era tão preocupante. Quando eu saí da Síria para a Turquia, eu não coloquei muitos sonhos. Eu estava muito preocupado. A vaga era para ser lavador, no lavador de ônibus, só que eles acharam que eu tenho mais qualificações do que fazer esse carro. Aí acabaram me colocando na manutenção elétrica. O trabalho digno, além de ser uma oportunidade de realização do ser humano, é também um importante instrumento de integração para migrantes e refugiados na sociedade. É difícil porque uma pessoa pensa que o estrangeiro vai tirar o trabalho, mas de facto é o contrário. Do ponto de vista do empresário, o empresário vai querer ter diversidade, vai querer ter estrangeiros que traem outras línguas, outra cultura, outra energia. E também, claro, a ideia de projeto social também cria espíritos de equipa bastante importantes. Na Express São José, um refugiado, um imigrante, participa do processo seletivo da mesma maneira que um brasileiro. Sem privilégios e sem discriminação. A gente sempre chegou ao transporte como uma ferramenta de transformação sociocultural. Até eu achei um desafio para mim. Mas eles contaram comigo, eles falaram que a gente acredita em você e você vai conseguir. Então, mas com ele foi fácil, a gente tinha esse contato através do Google Tradutor, quando falava alguma coisa que eu não entendia do inglês, quando eu queria falar alguma coisa que ele também não tinha essa facilidade de falar, a gente conversava através do Google Tradutor. Isso é muito gratificante de ver, porque isso é uma luta, né? É aprender a reaprender, e isso é muito legal. É uma proposta muito interessante. O enriquecimento que a gente teve em trazer ele para trabalhar com a gente, porque no país dele ele é um cara formado, viu? A admiração que eu tenho por ele, que ele saiu do país dele formado para vir trabalhar aqui de auxiliar com um cara que nem formado é igual eu, sou eletricista, mas ele veio trabalhar com o meu auxiliar. Sempre tem dificuldade. Mas pelo que eu consegui aqui no Brasil, foi uma experiência, pelo que eu planejei, boa. Por isso eu vivo indicando o Brasil para todo mundo dos meus amigos. Não me sinto mais refugiado.